Eu acabei de chegar aqui na loja. Nós vamos fazer ação hoje. São 7 horas e 52 minutos. E é o seguinte: nesse vídeo eu vou ensinar você como desenvolver um trabalho, como fazer uma ação de locução. Então você que é locutor, preste atenção. Nós vamos seguir 4 passos importantíssimos para a realização de um excelente trabalho. Passo número 1: selecionar as mercadorias. Passo número 2: preparar os cartazes. Passo número 3, conversar com os vendedores, explicar toda a ação. E passo número 4, a prática. A partir de agora, você que é locutor, fique atento a todos os detalhes para que você possa pegar a dinâmica de uma oferta, de um trabalho numa rede de lojas, seja ela qual for. Bom, para você que está assistindo esse vídeo no YouTube, esse vídeo vai ensinar você como fazer desenvolver um trabalho dentro de um hipermercado. Você que é locutor, preste atenção. Primeira coisa que você deve fazer assim que você chegar na loja. Ó, bom, são 8 horas da manhã, acabei de chegar. E estou aqui com o meu amigo Vander, que é o gerente do departamento de eletro. E a primeira coisa é perguntar para ele quais são os produtos que serão trabalhados. Então, papel e caneta. E aí você vai saber, ele vai puxar os itens que tem. Vamos lá, Vander, o que nós temos aí para hoje? TV 32 LED, TV LG. TV da LG, 32 polegadas LED. Ah, qual o valor dela? 1.089. Quantas peças tem? 45. Então nós temos 45 peças da TV LG, 32 a 1.089. O que mais nós temos? 32 CCE. TV CCE, 32 polegadas. LCD. Qual o valor dela? 779 reais. Quantas peças? 40 peças. O que mais que nós temos? Tem notebook? Notebook Acer. Notebook Acer. Notebook Acer. Qual o valor? 799. Quantas peças? 60 peças. Então vamos fazer uma estimativa aí. Abre aí, Vander, Pra começar, tá bom. Abre a calculadora aí. Então vamos ver o que a gente tem. Qual que é a meta da loja hoje, o valor? Quanto a loja tem que fazer, galera? 120 mil. 120 mil é a meta do eletro hoje, olha só. O eletro da loja tem que vender 120 mil reais. Então, a loja por si só deve vender uns 100. Mas o nosso trabalho é uns 200. Vamos colocar que a gente vai fazer 280 a 300 mil hoje. Exatamente. Então essa é uma meta pessoal. A meta da loja é 120 mil o eletro. A nossa meta pessoal, 280 mil, não é isso, Vander? Positivo. Só que aí, como que a gente define essa meta? Da seguinte maneira. Televisão 32 LED a 1.089 tem 45 peças. Digamos que nós vamos vender, põe aí, 30. São 1.089 vezes 30 peças. 33 mil. Já temos 33 mil da LG. TV CCE tem 40 peças, 779. Digamos que vendemos 30 também. 23 mil. Notebook tem 60 peças, põe aí 40. A 799. Mais 30. Então nós temos 30, 60, 90 mil só dessas mercadorias. Temos também a 42, que custa R$2.000. 42 polegadas, boa, TV 42. Porque a gente está com 90 mil das mercadorias que nós selecionamos. Quantas peças tem e qual o valor dela? 20. 1.999, 20 peças. 1.999, essas vão todas. 40 mil. 20 peças, mais 40 mil. 90 com 40 dá? 130 mil. Pronto, já batemos a nossa meta de 120 da loja. Agora a gente precisa de mais 100 mil aí. O que a gente vai dar pra gente fazer? TV 32 LG, 979. TV 32 LG, 979 reais. Tem quantas peças? 80. Tem 80 peças. Vamos pôr que a gente venda 40. Mais 40 mil. A gente já tinha 130 com 40. 170. 170 mil. Rapaz, vai ser um desafio e tanto. Mas a venda da loja, a loja vende 100 por si só. 270 mil. Positivo, já atingi uma meta pessoal. Já atingi uma meta pessoal, 270, 280. Então essa é a nossa estimativa.
Já temos as mercadorias que nós vamos trabalhar, já temos a nossa meta pessoal, já temos a meta da loja. Agora, preste atenção que nós vamos à obra. Vamos à obra. Bom, agora que você já sabe o primeiro passo, que é selecionar junto ao gerente da loja todas as mercadorias que serão trabalhadas durante o dia, vamos para o passo número 2, que são os cartazes. Você precisa preparar todos os cartazes dos produtos que você vai fazer em oferta. Então tá aqui o nosso vendedor e cartazista, ele já está preparando aí o primeiro cartaz. Pode pôr aí a TV LG 32 polegadas LED. Só que aí o cartaz tem um segredo. Você não vai colocar o preço da mercadoria, porque se você coloca o preço que já está lá, ninguém vai comprar. Você precisa colocar um preço maior, um preço sugestivo, o preço de quando a mercadoria chegou. No caso da TV 32, tem aí o... Deixa eu fazer o... Aquele esquema de cor, tá? Então, qual é a nossa estratégia? Televisor nós vamos vendê-lo a 1089. Então, nós vamos colocar a estratégia de 1699 por 1499 no cartaz. Quando as pessoas chegarem para ver o cartaz, vai estar escrito de 1699 por 1499 e o locutor, ele chega e dá um desconto maior ainda, fazendo o televisor a R$1.089, televisor LED 32 da LG. A mesma coisa vai acontecer com o notebook. Inclusive vai ser o nosso primeiro item que a gente vai martelar. Notebook Acer a 799. Nós vamos colocá-lo ele de 1.499 por 1.299. E aí eu vou fazer ele de 1.299 por 799. Esse é um dos segredos aí da dica. Então a gente está finalizando aqui a parte 2, que é a preparação dos cartazes. Bom, vamos para a próxima dinâmica. Dinâmica 3, ou terceira dinâmica... Preparar os vendedores para a atuação do trabalho. Gente, então é o seguinte. Hoje nós temos muitas ofertas para realizar, conto com o apoio de vocês. Qual é o nosso trabalho? Baixar o preço para os clientes. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos começar com o notebook. Na sequência nós vamos com os televisores. E aí o que eu preciso de vocês? Cada um reservar uma meta pessoal e a gente ir para cima. E outra coisa, senhores, a hora que eu anunciar o desconto, eu preciso que vocês, na sequência, já falem com os clientes. Então o cliente está ali me aguardando, o cliente está ali esperando, na expectativa. Senhores, eu tenho este televisor que custava 5 mil, nós vamos dar 4 mil reais de desconto, você vai levar ele por R$1.000, pega! Os clientes eles ficam esperando para saber o que vai acontecer, então cabe os vendedores na hora levar o produto até o cliente. Vamos lá gente, tem mais um aqui, tem mais um, segura! Vamos lá! Essa é a dinâmica que eu preciso de todos vocês para que a gente possa fazer um trabalho, beleza? Maravilha. Vamos para cima? Vamos! Posso contar com vocês? Pra cima. Então tá aí a dinâmica terceira. Preparar os vendedores para o trabalho. Mostrar para eles como vai ser feito. Passar para eles explicar como que é realizado o trabalho. Pedir o auxílio deles no momento da ação. E agora vamos para a parte 4, que é a hora de atuar. Vem comigo. Nós estamos preparando a próxima ação, que é o televisor em LED. Então assim, outra coisa importante que eu quero falar para os locutores que estão assistindo o vídeo no YouTube, que o bom locutor não é aquele que tem uma bela voz, é aquele que ajuda a equipe. Então a equipe de vendedores estão aqui,
precisa auxiliar, precisa trabalhar junto com o pessoal, desenvolver um trabalho. Então nós estamos preparando agora aí a próxima oferta, que também vai ser outro sucesso, é claro. Vamos vender, provavelmente também vamos vender todos os televisores. Ah tá, enquanto você está fazendo a preparação da próxima oferta, sempre tem um chefe de departamento que quer falar no microfone. Essa voz que você está ouvindo aí de fundo aí, provavelmente é um chefe de algum departamento que está fazendo algum anúncio do setor dele. Mas o nosso foco aqui é eletro, tá? O nosso foco aqui é o departamento de eletro. Então, só queria que o nosso câmera mostrasse a preparação aí da próxima ação e filmasse aqui à frente como que nós preparamos o trabalho. Tá lá, ó. As TVs são previamente selecionadas, são estrategicamente colocadas. Não, laser. Por que que esses televisores são colocados aqui? Porque quando nós chamamos os clientes para esse setor, os clientes ficam tudo aqui. Quando anunciamos, o cliente já está próximo da mercadoria. Basta o cliente simplesmente pegar e levar até o caixa e oferecer aí para sua casa a comodidade do televisor desse. Então, tá aí, a gente está fazendo a preparação do televisor. Acompanhe aí, porque daqui a pouquinho você vai ver esse local aqui cheio, repleto de pessoas e todas elas levando para casa, ó, uma LG 42 polegadas 3D. Daqui a pouquinho. Preste atenção, vamos para a ação agora, de olho, hein? Bom, atenção, senhores clientes. A partir de agora, você tem, para aí que você está fazendo, para aí suas compras, você tem um minuto para comparecer à entrada principal da loja. Se eu fosse você, eu viria. Um minuto, contato no relógio, aponta aí, ó. Um minuto, vem para a porta da loja, rapidinho. Quem não vier, meu amigo, como ali demora muito o negócio aqui, toma lá na cara, rapidinho, vamos lá, um minuto. Para a compra e vem para a entrada da loja, 40 segundos. Fala o que você está fazendo e vem para a porta da loja. 38 segundos, todos os clientes, rapidinho, na porta da loja. Fica aqui, segura aí. Esse menino de rosa, vem cá. Rapaz, está de rosa aqui. Eu gostei da camiseta. Só para mostrar. Olha que camiseta bonita. Elegante, hein? Já sim? Não, mas é comprido, né? Bom, chega aqui, vem, não vou demorar muito não, porque não tem muito. Senhores, seguinte, preste atenção. Segura. Senhores, olha aqui pra mim, ó. O Carrefour lançou na TV, lançou no jornal, lançou na revista, tá passando até no rádio o nosso liquida geral com preços arrasadores. Isso significa que você vai levar um televisor deste aqui, ó. Pode passar mais aqui, gente, por favor. Você vai levar esse televisor para sua casa. Que TV que é essa? É um televisor da LG. LED, até 40% de colorida na ponta de luz. LED. Um HD de 80 linhas. Eu não posso fazer a vida. Com entrada USB para você ver fotos, ver vídeos ou ouvir músicas. Conversor digital embutido e um detalhe, senhores, 3D. Esse é um televisor 3D LED com HD. Já vem com 4 óculos, cada óculos avaliado em R$139. Faz para mim 139 vezes 4, quanto dá? 139 vezes 4. Só de óculos você já está ganhando R$560. É de matemática para você. Só de óculos está ganhando R$560, vai com 4 óculos. Preço deste televisor, detalhe, ó, Tuntskei, ela não tem botão neste televisor. Era 3.699, abaixou para 2.999. Porém, agora, então pensei juros, tá, gente, o cartão caiu por. Porém, agora, nem 3.699, nem 2.999. Para quem pegar R$1.999. R$1.999. Buzeira. É para não sobrar nenhuma. Pode pegar. LED 3D Full HD com conversor digital, top, hein?
ficou tudo na frente, né? Oi? Tem mais duas? Tem mais duas, só mais um cliente. Só mais um. Só mais um cliente, tá aqui, ó. É a última. Só tem mais uma. Segura ali. Bom, enfim, pessoal, pra você que tá assistindo aí no YouTube... Vai. Todo mundo levanta a TV. Desculpa. Você já acabou? Acabou. Desculpa. Acabou a TV. Acabaram seus televisores. E também a minha paciência. Oi? Acabou a promoção? Acabou, zerou os televisores? Uma imagem, ela vale por mil palavras. Esse é um ditado que existe por aí. Eu quero definir isso nas ações. Como é definido a imagem nas ações? Quando o locutor ele vai fazer a ação de um notebook ou de um televisor, por exemplo. Quando você está fazendo a venda para o cliente de um televisor, mostra essa TV. O que o cliente vai observar? Eu como cliente, eu pensaria na qualidade de imagem que eu estou levando para minha casa. O que o cliente tem em mente é a definição da imagem que ele vai ter. Então sempre que for feita a ação, é necessário que o gestor, que o gerente, que os vendedores conectem a melhor imagem. Os gerentes da loja já estão preparando através do cabo HDMI, um excelente cabo, e o Blu-ray, para que a imagem que fique aqui seja de ótima qualidade. A gente vai tirar a imagem da TV, que está em HD, em alta definição, e vai colocar uma imagem de Blu-ray em Full HD, principalmente desenho, que dá uma definição maior. Tanto para o televisor em LED, quanto para o televisor LCD, vale também para as plasmas, a imagem. Se você tiver na sua loja, se não tiver Blu-ray, liga o videogame, liga o Xbox, liga o PlayStation 3, que dá uma definição boa de imagem. Quando o cliente estiver vendo a ação e o televisor, a imagem que está sendo transmitida em alta definição vai ajudar na venda. Claro que isso não é o suficiente, mas é uma dica importante. Então uma boa estratégia de vendas, uma boa venda, bons vendedores, um bom locutor dá sinônimo à venda. Mas o televisor em alta definição dá também uma ajuda de excelência à venda. Então quando você estiver fazendo ação com o televisor, coloca a melhor imagem que você puder na tela do televisor, independente da polegada, seja 32, seja 40, seja 60 polegadas. Se você puder ligar um Blu-ray em alta definição, e outra coisa, se tiver outros televisores ao redor, desliga. Deixa o foco para aquela TV que será vendida. A mesma coisa com o notebook. Se você puder colocar uma imagem boa do notebook, para mostrar que ele também tem uma alta definição no LED, isso ajuda bastante. Então tá aí a dica que necessária para que você possa ter também, além do desenvolvimento geral do conteúdo, dicas importantes para ajudar nas vendas na hora, no momento da ação. Gaguejei ou não? Bom, eu quero comentar para você que está assistindo esse vídeo, que é gestor, gerente de loja, de departamento, principalmente do eletro, que é o foco principal das ações de vendas hoje, o seguinte, às vezes fica uma expectativa muito grande em cima do locutor. Ah, porque o cara vende, porque o cara é bom, porque ele dá resultado. Só que, sendo que, isso é importante, um bom locutor ele ajuda realmente na venda, ele faz uma diferença, porém sozinho nunca. Tem que ter uma boa equipe, tem que ter mercadoria disponível, tem que ter estoque e tem que ter preço. O conjunto de fatores que dá o resultado final. É a mesma coisa de você falar assim, ó, eu vou fazer um bolo delicioso de laranja, mas o que você tem? Ah, eu tenho uma laranja. Pô, mas cadê o ovo? Cadê a farinha? Cadê os outros ingredientes? É a mesma coisa a ação. Então, para que a ação ela dê resultado, além de um bom anúncio, de uma boa locução, é necessário que você tenha com o gerente do departamento, do setor de eletro, uma boa afinidade para quê? Primeiro lugar, você vai chegar até o gerente e vai falar o que você tem de mercadoria. E aí você vai preparar a lista que ele vai oferecer, a lista que ele tem, a lista que normalmente vem da matriz com mercadoria e preço. Outra coisa importantíssima é o preço. Se não tiver preço, gente, não adianta. O cliente de hoje não é um cliente bobo.
Antigamente o cliente não tinha acesso, hoje a internet está aí, hoje a concorrência está acirrada. Então se você realmente não tiver preço atrativo, por mais que você tenha um bom locutor e uma boa equipe, o preço também conta, o preço tem que ser bom. Então, além da locução, uma boa equipe, uma boa estratégia de vendas e mercadoria com preço. Tudo isso dá o fator resultado, que é o que todo mundo busca. Não é isso? Exatamente. Nós vamos para uma ação agora, e aí nessa ação nós vamos fazer um aparelho da Toshiba, olha ali, ó. Este aparelho aqui mostra. Esse aparelho da Toshiba. O cartaz está aqui, ó. Mostra aqui o cartaz, ó. Mini System, ele custava R$899. E aí a loja baixou para R$699, porém agora eu vou chamar os clientes e falar na ação. Atenção, senhor cliente, era R$899, foi para R$699, valendo agora preço X, que é o que eu vou anunciar no valor de R$299. E aí o resultado, todo mundo já sabe que é satisfatório. Por quê? Um bom produto, um excelente preço e os vendedores que já estão aí aguardando, que é uma equipe que também está afinada para ajudar na venda. Se os vendedores não estiverem juntos, alinhados, o locutor também não faz nada. Ele precisa da equipe para poder fazer a finalização da venda. Outra coisa importante, fez a ação, finaliza no vendedor. É o vendedor e o cliente. Então se o vendedor não tiver uma artimanha para poder conseguir captar o maior número de clientes e conseguir galgar esse cliente até o caixa, não adianta você trazer o povo. As pessoas vêm o produto e as pessoas levam. Mas a finalização de venda não é com o locutor, é direto com o vendedor. Então fica aí a dica para você gestor, para você gerente de loja, para que a ação ela possa ter um resultado satisfatório. E agora nós vamos fazer a ação daquele aparelho de som, como eu já tinha falado dele, que é o som da Toshiba. Como funciona a ação? Nesse momento, o gestor, o gerente, ele fica aqui posicionado ao lado da mercadoria, digamos se nós fôssemos realizar a ação da TV. Então se fosse da TV, ele ficaria ao lado da TV. Como é o som, ele fica ao lado do som com as senhas na mão. Então a responsabilidade de ficar aqui ao lado do produto é do gestor da loja, do gerente. Por que que o gerente precisa ficar ao lado do produto? Porque eu saio no meio da loja captando clientes, chamando os clientes para a entrada da loja. Quando os clientes chegam aqui, próxima à entrada, ele precisa de alguém para recepcioná-los. Abaixa um pouquinho o volume para mim, por gentileza. A função do gerente é recepcionar os clientes, ou seja, os clientes estão chegando, à medida que os clientes estão chegando, o gerente vai posicionando eles. Olha, senhores, por gentileza, fiquem por aqui próximo a mim que o locutor já está chegando. Então essa é a função do gestor, estar próximo à mercadoria que será anunciada, com as senhas em mãos, aguardando o locutor e já deixando os clientes próximos. Porque assim que o locutor chega, ele fala da mercadoria e o gerente que está próximo distribui as senhas, como você vai observar agora neste vídeo. O prazo de 3 minutos, vamos, gente, para que você possa ir andando. Não precisa correr, não é necessário correr, pode caminhar. 3 minutos é um tempo tranquilo, suficiente para que você chegue até a entrada principal sem precisar correr pela loja. Todo mundo sem exceção, todo mundo na entrada principal da loja, na porta da loja. Quem está na padaria, quem está no bazar, quem está aí no açougue, você que está na mercearia, está no setor de hortifruti, eu ia agora, imediatamente, para a porta da loja. Eu ia agora para a entrada da loja. Você tem 2 minutos ainda da tempo. Todos os clientes. Quem está pegando leite, eu tenho leite barato. Tem leite pra caramba aí. Tem leite pra caramba. Por enquanto, para tudo. Para sua conta, senhora, e vai para a porta da loja. Vai para a entrada da loja. Vamos! Está chorando. Vamos! Não nem chegou a Páscoa ainda, com o plano dele? Ô Vinícius, espera chegar a Páscoa, aí você ganha um pouco. Tem que ter paciência.
Vamos, gente! Vamos, gente! Alô! Vamos lá, gente! Todo mundo na porta da loja! Para as suas compras! Para as suas compras! Para o que você está fazendo! E vai para a porta da loja! Você tem um minuto! Todo mundo! Todo mundo! Todos os clientes na porta da loja agora! Vamos! Você está com a sua esposa? Pega a esposa, pega o carrinho de compras e vai para a porta da loja. Você que está aí com o seu filho, pega o filho e vai para a porta da loja. Vamos, gente, vamos, gente. Todos os clientes têm que ir para a entrada da loja agora. Todo mundo. Vamos lá, gente. Todo mundo na entrada principal. Você tem 40 segundos para ir até a entrada da loja. A senhora comprou o celular aí também, viu? A senhora de roxo aí também, ó. Ei, moça, a senhora comprou o celular aí, ó. Vamos, gente! Todo mundo na porta da loja, todos os clientes, sem exceção. Fala as suas compras, a senhora também, vem, senhora. Não tem problema, pode vir de novo. Todos os clientes, sem exceção, fala as suas compras e vem até a entrada principal da loja. Todo mundo, rapidinho. Fala tudo o que você está fazendo e vai para a porta da loja. Vamos! Vamos, pessoal! Rodrigo! Gente, por que é que eu chamei todo mundo aqui? Preste atenção. Vocês assistiram o comercial do Carrefour na TV? Faz assim pra eu saber quem viu o comercial. Ah, bastante gente. O restante não assiste novela, não? Não vê TV, não? O Carrefour está fazendo hoje, sexta-feira, o sinal verde. Gente, não teve ontem e não vai ter amanhã, sábado. É só hoje. É só hoje. Por exemplo, só para você ter uma ideia. Tem um televisor, cadê a TV que a senhora ligou? Tinha um televisor aqui que ele era 1.800, a senhora pagou R$800. É uma loucura, acabou, os televisores acabaram. Esse som aqui, ó, só pra você ter uma ideia, esse som aqui, ó, da Toshiba, esse aparelho de som, ele tem um sistema chamado Ripple. Se você tiver um CD antigo, você coloca o CD pra tocar e põe o pendrive. As músicas, elas saem do CD e elas são convertidas direto pro pendrive, não é isso? É chamado de CD Ripple. Esse som da Toshiba, ele é potente pra caramba, tem leitor de MP3, ele é completo. Ele custa, senhores, o valor dele é R$299. A loja fez uma promoção que eu estou cancelando agora. Por quê? Dá uma senha na minha mão. Cada um dos senhores vão pegar na mão do gerente da loja, que é o Rodrigo, essa senha. Para que é que serve essa senha? Para validar o desconto que eu vou dar em cima já do desconto. Existe um desconto neste som de R$899 para R$699. Porém, você vai ter poucas peças, por isso a senha. Você tem poucas unidades. Portanto, você vai pegar na mão dele a senha agora. E nós vamos fazer, além do desconto de R$899 para R$699, nós vamos fazer, gente, por agora, R$299. Pega a senha. Pega a senha e segura o seu som. Olha a atitude do gerente, gritando e levando até as pessoas assim. Você viu o que, que o gerente fez? Ele foi até os clientes. Então isso os gestores têm que fazer para ajudar na hora da ação. É esse som, senhora. Ele era 800, agora... Ele é completo. Aumenta o volume, pode aumentar. Bom, né? Excelente, ele tem entrada USB, ele tem uma PCD, tem rádio AM, tem sistema RIPI. De 800 com a senha, só pegou a senha? Com esta senha, 299. Parcela os outros serviços. Tem até 18 sem juros. Vamos lá, gente. Pegou a senha? Quem pegou a senha, vem comigo aqui, ó.
Quem pegou a senha, vem comigo. Quem pegou a senha, aqui ó, tem um aqui, ó. Segura. Tem mais um aqui, ó. Pode pegar, ó. Opa, pegou a senha, vai com o vendedor, vamos lá, gente. Ó, esse é o da senhora, tá? Vou pôr ali, ó. Deixa eu guardar ali, ó. Esse aqui, oi. Esse é o seu. Direto no caixa, só direto lá no final do caixa. Vamos lá, gente. Boa noite. Toshiba, né, gente? Esse som é Toshiba, não precisa falar mais nada. A máscara já fala por si só. Mais um sair, mais um. Mais uma ajuda aqui, Rodrigo. Pega lá o caminho. Gente, o que tem daqui? Só tem mais três. Só tem mais três. Só tem mais dois. Só tem mais dois. Só tem um agora, é o último, hein? Só tem mais um aqui, ó. Pega aqui, ó. Tem um. Ele é leve, não precisa. Acabou. Aqui, carrinho aqui, pessoal. Acabou o som. Acabado. Posso muito bem. Quer ter uma moto? Ali, ó, dá um carrinho ali, ó, pro moto. Aqui, ó. Aqui, ó. Peraí, já. Vou levar ele dentro do caixa. Acabaram os sons. Tem, você quer? Eu quero avisar. Tem. Eu quero avisar para os gestores o seguinte, vocês viram a ação? É porque como eu tenho rodado as lojas pelo Brasil, tive problemas no Rio de Janeiro, tive problemas em Brasília e também em Minas Gerais. Por quê? Os gerentes, eles ficam com uma expectativa o seguinte, poxa, o locutor que está vindo aí, tá, o Fábio Fox, ele vai me ajudar, ele vai vender muito. Só que se não tiver uma equipe focada na ação, junto, você vê que aqui ó, eu tive dificuldade com vendedores. Eu tenho que fazer a função que o vendedor tinha que fazer, que é pegar a mercadoria e levar o vendedor até o caixa. Aqui eu tenho que mandar os clientes direto pro caixa pela falta de vendedores. Então eu encontro isso não só aqui, mas em todas as lojas do Brasil. Por isso eu tô dando a dica. Você vê que tem cliente que ainda quer mais mercadoria. Falta vendedor. Ou seja, isso é uma falta de estrutura. Não adianta você achar que vai vender rio. Se você não tiver estrutura adequada para poder dar suporte para a ação vai ser um fracasso. A dica agora vai para os vendedores. Atenção, vendedores de todo o Brasil. Você, vendedor, é fundamental para o resultado. Pode ter um ótimo locutor, pode ter um ótimo gestor. Quem faz a venda final é o vendedor. O vendedor é o cara do pênalti. Já viu futebol? O jogador sofre a falta, o outro jogador é quem vai bater o pênalti. O vendedor é o cara do pênalti. É o cara que tem que acertar o gol. Se você tiver um excelente locutor, que chama multidão, que faça ação bem feita, o gestor para entregar a senha e o vendedor virar as costas e sair, a venda ela não acontece. A venda é o pênalti. O pênalti aconteceu, a falta foi dentro da área. Agora está na sua mão, vendedor, fazer o gol. Ou seja, pegar esse cliente que veio até a entrada da loja, pegar esse cliente que pegou a senha, no momento de levar ele até o caixa, fazer a venda final, com garantia, uma venda bem feita, uma venda bacana. Então, nós vamos acompanhar agora o momento da ação, porém você vai acompanhar a expectativa do vendedor durante a ação, no momento da ação, na hora da chamada, na hora da fala final do preço, e o vendedor vai acompanhar o cliente até o fechamento final da venda, que é a batida do pênalti para o gol. Acompanhe agora, nessas imagens, o que o vendedor precisa fazer para finalizar a venda no momento da ação. Ela custa, senhores, está aqui ó, o valor dessa TV. Ó. O preço dela hoje de venda mercado, R$ 1.499. A loja fez uma promoção, abaixou ela de R$ 1.499 para R$ 1.399 10 vezes, porém nós vamos fazer diferente. Eu vou entregar a senha, o Rodrigo, você vai pegar na mão do Rodrigo essa senha. E nós vamos fazer agora esse televisor em LED de 32 polegadas para todos vocês apenas com a senha porque tem poucas peças. Nós vamos fazer ela de R$ 1.499, não por R$ 1.399. O desconto não vai ser de R$ 100.
vai ser maior. Nós vamos fazer de 1.400 por apenas, senhores, 899. Pega a senha e leva o seu televisor em LED. Vamos! Você vai querer uma? Vamos, gente, pega a senha, pega a senha. Pode ir comigo, dá aqui, Rodrigo, a senha, Rodrigo, rápido. Quero comentar um fator que todo mundo pergunta: por que o carrinho? Por que subir no carrinho? Pode subir no carrinho? É proibido subir no carrinho? O carrinho, ele é apenas uma estratégia diferenciada em relação ao público. Quando o locutor, ele está no mesmo patamar que as pessoas que vêm à multidão, o campo de visualização de quem está atrás, ele é difícil, dificulta. Quando você sobe no carrinho, o campo de visualização de todos é maior. Então todos os olhos estão atentos a você e ao mesmo tempo todos vão conseguir te observar melhor, observar a apresentação da mercadoria. Então com o carrinho, por exemplo, agora nós vamos fazer a ação do notebook. Com o carrinho você consegue, olha só, de uma forma mais expansível, mais abrangente, tanto a visualização sua, locutor, das pessoas, quanto das pessoas em relação a você. Então, através do carrinho, você consegue, ou uma escada, é claro, mas como é difícil encontrar a escada nas lojas, mais o carrinho de compras. Você consegue, então, ter uma abrangência maior. Você consegue visualizar o número de clientes, quem está vindo lá no fundo, se tem vindo, se as pessoas estão, quem está pegando a mercadoria, os vendedores. O teu campo de visualização, locutor, é maior em cima do carrinho, e as pessoas também conseguem de todos os ângulos te visualizar. Você vê que, ó, a distância da câmera, pode manter a distância, pode manter a distância, pode afastar. Quanto mais você afasta, mais você vai perceber, vai ser perceptível a tua visão, o teu campo de visão referente à ação. Volta aí, você vai fazer a ação, ó. Aí na hora da apresentação, todo mundo consegue ver a mercadoria que você está oferecendo, seja o notebook, seja o televisor ou qualquer outro produto que você venha fazer ação. Então o objetivo do carrinho é esse, o campo de visualização seu, locutor, e das pessoas ser maior, mais amplo, ok? Eu só quero pedir uma licença para vocês, explicar por que eu chamei todo mundo aqui. Eu só subi no carrinho, estou aqui em cima do carrinho, pelo seguinte: fica mais fácil todos vocês entenderem o que eu tenho para falar, e aí o campo de visualização de todo mundo fica melhor eu em cima do carrinho. Então eu quero pedir licença aos senhores para que eu possa subir no carrinho, porque assim facilita a visão de vocês e vocês poderem entender o que a gente vai fazer. Eu vou entregar para cada um uma senha. Para que é que serve essa senha aqui? Eu tenho algumas peças deste Ultrabook, deste notebook. Ele é um lançamento da marca Samsung. Só para eu poder entender, levanta a mão quem conhece a marca Samsung. Só para eu saber, deixa eu ver, faz assim, ó. É conhecida a marca Samsung, gente? Vocês conhecem a Samsung? Este, por que vocês viram? É tão conhecido assim? Caramba! Este notebook, ele é um lançamento da Samsung. Qual é o preço dele hoje? R$ 1.500, né? Esse notebook, ele é um lançamento da Samsung já com o Windows 8. Para você ter uma ideia, você consegue acessar a internet sem fio em casa, no trabalho, na faculdade, no aeroporto, na rodoviária, no shopping. Ele já vem com wireless. Ele tem um novo HD, que é um sistema chamado HDD, que é o SATA. Uma maior velocidade de processamento de dados, tanto para download quanto upload, que é arquivos do computador para a internet ou da internet para o computador. Tela em LED,
gravador de DVD, webcam e microfone integrados para você conversar com as pessoas. Já tem a nova tecnologia HDMI e Bluetooth. Windows 8 eu já falei que já possui nele, que é um lançamento Microsoft. De R$1.500, a loja deu um desconto, se eu não me engano, de 150. Deixa eu ver aqui na loja. Pra ver. Ah, tá. Isso. Entendi. Tá. Ele custava 1.500, a loja baixou para 1.369, mas nós vamos esquecer isso aqui. Por quê? Esse rapaz aqui, ele vai entregar para vocês esta senha. Qual é a oportunidade que os senhores terão agora para levar este lançamento com o Windows 8 e não pagar 1.500 nem 1.369? Com esta senha, desculpa, com esta senha, senhores, que os senhores vão pegar na mão dele, nós vamos fazer este notebook de 1.500, valendo agora, tem interesse, não tem um notebook, quero. Com parcelamento facilitado no seu cartão de crédito ou no cartão da loja, sem juros, hein? 12 vezes, de 1.500, agora apenas 999. Vamos, gente! Tá valendo, fica à vontade, pega a senha em 12 vezes sem juros. Quem quiser, 83 por mês. Vamos, gente. Quem quiser olhar o notebook, ele pega a senha, pega a senha, pega a senha. Pode mexer à vontade, pode vender a configuração dele. É um lançamento da Samsung. Lançamento da Samsung. De 1.500. Lançamento, pessoal, vamos. Vamos, gente. Lançamento. R$2,70 por dia. Um cafezinho, gente. Um cafezinho. Ele é completo. Vamos, gente. Um computador top hoje. Mais barato que bolinho de feira. Para acessar a internet, para quem faz faculdade, para fazer trabalhos escolares. Enfim, fica à vontade, pode olhar. Tela em LED completo. Notebook completo da Samsung, de 1.999. Tá aqui, ó. Fica à vontade pra levar. Unidade única. Vem uma capa, vem a capa. Tá levando TV, mais uma TV vendida. Sucesso mais uma hora. Mais um televisor vendido, mais uma. Olha a outra aqui, ó. Essa é minha já. Mas essa, como é que é? Qual é o nome do senhor? Renato. Senhor Renato, o televisor vai pra onde? Pra sala, pro quarto, cozinha? Pra sala. Vai pra sala. Vai assistir hoje o final do Campeonato Brasileiro, Cruzeiro e Atlético em Brasil. Não, vou assistir a vitória ou o Galo, esse mesmo dia. Mais um televisor aqui. Mais uma televisão, olha só, televisão lá de 40, olha a quantidade, filma isso, mostra lá a quantidade de televisores. Mais um televisor, vem comigo, mais uma saindo, tem mais uma ali, ó. Mais um cliente chegando agora, mais uma TV saindo, ó. Televisor LED Samsung, completa, funcionário não pode, não deixa o funcionário pegar, só para cliente. Funcionário não pode levar o televisor. Cadê o cliente? O cliente tem mais 100 ou acabou, cliente? Cadê o cliente? Gente, eu só não sei se tem televisor suficiente, pessoal. Eu acho que não tem TV para todo mundo. Se sobrar um televisor, aí eu vejo você funcionar. Mas eu acho que não vai. Vamos ver se alguém diz, a gente quer desistir? Quer desistir? Não. Vamos ver se eu consigo uma TV para a senhora. Quer desistir? Não. Quer desistir, senhor? É quanto que ela é? A TV ali, ó. A senhora pegou a TV? Já, peguei. Pega lá, senhora, a TV. Estou chamando meu marido aí que eu peguei. Qual o nome dele? Gastão. Gastão? Nossa, o marido chama Gastão. E é Gastão. Qual o nome da senhora? Ô, Gastão, a sua esposa está aqui esperando você gastar, você comprar a TV. Pegou a TV, o Gastão então vai para a fila, minha esposa garantiu a TV. Mais uma pessoa feliz garantiu um televisor. E assim que se funciona, todo mundo é feliz com o TV em casa.